Oi, meus amores, muito bem-vindos ao meu canal e aqui eu sempre compartilho pesquisas de preços de diferentes lojas e variedades e nosso vídeo de hoje é de ofertas de sofás na Americanas. Eu espero que goste, se gostar, já deixa aquele like, inscreva-se no meu canal. Muito obrigada e vamos conferir os produtos. Eu vou começar por esse sofá de 3 lugares, retrátil, Lubeck, New Cru. Estava custando R$ 759,78 e agora está custando R$ 698,99 ou até 8 de R$ 87,37. E agora, pessoal, vamos conferir os próximos produtos. E antes de irmos para o próximo produto, já vai deixando aquele like e se inscrevendo no meu canal. Muito obrigada e vamos para o próximo produto. Thank you.
E antes de irmos para o próximo produto, se você gosta de estar sempre conferindo esse tipo de vídeo, inscreva-se no meu canal, ative o sininho para receber as notificações. Muito obrigada e vamos para o próximo produto. E é isso, pessoal. Chegamos ao final deste vídeo. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa aquele like, inscreva-se no meu canal. Muito obrigada. Fiquem todos com Deus e até mais.